gurizada. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, chegando para mais uma aventura de pescaria para vocês. Olha que lugar bacana que a gente está hoje. Tô na sombra, o sol começando a bater. Chegamos bem cedinho aqui no rio. Vamos ver se sai alguma coisa para mostrar para vocês. Então, depois da vinheta, segue pro peixe. Ai, ai. Tá abrindo, hein? Mais briga, bicho. Ai, que piava. Olha só o tamanho da piava. Só que não. Branca? Gente, vai pra vida. Bom, até que enfim alguma coisa. Pegar mais. É o que tem pra hoje, Pedro. É o que tem pra hoje, é o que nós vamos fazer. É, mas é, vale um frito. Vale um frito. Vai, vai. Já que não tá vindo os maiores, né? Não tá vindo os maiores. Hoje não é o dia dos grandes. Pega mais. É, gurizada. Hoje tá um pouquinho mais fraca a pescaria. Mas vamos subir agora fazer um almoço. A gente almoçado hoje é a Reja, hoje e o Pedrinho que estão aí com nós. O dia tá quente de novo, esquentou agora. É. A água está um pouco mais clara do que as últimas pescarias que nós fizemos. O peixe está tímido ainda. Lá do outro lado tem um rapaz de caiaque lá que nos conheceu aí na pescaria. Então vou mandar um abraço para ele. É o Álvaro de São Leopoldo. Está pescando aqui no Rio Caí. Nos conheceu lá do outro lado do barranco. Muito obrigado aí ao pessoal que vai acompanhando. E nós vamos descer fazer um almoço e depois nós vamos ver se nós continuamos por aqui. Ou se nós vamos para outro ponto aí. Fazer o almoço aqui, arrumar a churrasqueira, fazer o almoço. Daqui a pouco eu falo de novo com vocês e aí depois nós vamos pro peixe. Agora sim, ó, uma mão só é difícil, né? Na beira da estrada e o rio passa ali embaixo. Vamos ver se eu consigo mostrar daqui onde é que tá o rio para vocês terem uma ideia aqui da onde a gente tá. Tem que achar lenha ainda. Fazer um salchipão hoje. Lá embaixo, ó. Pra ver um pouquinho do rio ali, ó. Nós tava pescando um pouco mais pra frente, ó. Tá bom, gurizada? Acompanha aí. E aí, gurizada? Eu vim chamar o Pedro pra almoçar. Ele disse que pegou alguma coisa lá. Vamos ver. Outra tilápia. Tilápia? Mais uma tilápia, gurizada. Olha lá embaixo, ó. Ah, escreve. Tá bom, já tá valendo frito. Vamos ver se pegamos mais, gurizada. De tarde aí nós temos a companhia de mais uns agora amigos, né? Estamos conhecendo hoje. Depois eu mostro para vocês quem é lá no almoço. Almoço feito, gurizada. E hoje nós estamos na presença de, já podemos dizer agora, mais dois amigos, né? Estamos conhecendo hoje aqui pessoal que tem um canal. Tudo bom, pessoal? Se apresentem aí então, já pro vídeo. Vou deixar com vocês a apresentação. Fica mais fácil. Fala. José. Rita. Tudo bem? E o canal de vocês? Pesca em Família RS.
Pessoal, eu vou deixar o encardezinho aqui no ladinho do vídeo. Se vocês puderem dar uma força, se inscreve lá. Pessoal, gente fina aí, faz as pescarias simples, pescaria raiz, como nós gostamos. Vamos fazer uma pescada agora de tarde, vamos ver se sai o peixe para mostrar para vocês. Valeu, gurizada! É isso. Vamos lá! Vamos! Tá pego, Rita? Tá pego. É assim, a tá muito grande. Não, não, tá pego. Então. E é naquele fígado, né? Tá fora. Tá fora o peixinho. Pode ser um catfish. Ah, ah, escapou. Tudo bem. Faz parte. Tem mais um peixinho ali na linha do Pedro, gurizada. Vamos ver o que que é, Pedro. Outra tilápia? Que é? Tilápia? É tilápia! Afiava igual a minha de hoje de manhã? Tilápia bonita mesmo. Opa! Aí que eu vou... Ó, eu peguei um lambari também pra não dizer que eu não pego nada. Olá, olá, ao vivo! Opa, tá brigando. Olha lá, ó. Ai, será? Ah. É que eu não consigo largar aqui. Vou mostrar então. É, eu vou mostrar do Pedro na passagem aqui. Aí, ó. Ah, baita tilápia, hein, Pedro? Não pega mais. Nem brigou, né? Não. E lá tá vindo também. Não, lá não veio. Lá foi o peso só. Uia! Que lindo! Olha essa ali. Tilapião. Pequenininho, mas tava lindo. Vamos! Vamos! Tá vindo a linha com peixe. Será? Concluiu, né? Parece. Acho que não. Tá tão leve. Vamos ver. É, não, veio sujeira. Sujeira e levar a isca. Levar a isca. Certeza que veio agora, vou gravar. Ali, ó. Jundiá, pintado de novo. A Rita tá muito larga pra pegar pintado. Sim. Hoje. Agora começou a render a pescaria. É o fígado. Agora começou a render a pescaria, né? Tá ficando bom. Hã? Maior que o outro, hein? É maior que o outro. Uhum. É isso aí. Parabéns, Rita. Vamos, estamos perdendo. Foi de uns. Umas pessoas, vamos dizer assim, né? Fica. Ficar pulando lá nas pedras. Os maconheiros? Ô Guilherme, olha os maconheiros lá pulando da pedra. O Pedrinho pegou mais uma tilápia. Vai pro sexto. Pensa num bichinho esfomeado, gurizada. Olha o tamanho do bucho da tilapinha aqui, ó, de tanto comer quirera aqui na beirada. Ó. Pensa num bichinho guloso. Bichinhos estão saindo meio tímido ainda, mas eu acho que vai dar um frito, né? Vai dar um fritinho, eu acho. Pega mais. Aham. Uhum. Né? Pode fisgar que tá pega. Vamos que eu não tenho memória que chega para gravar tanto. Não tem então, ó a linha por cima, ó a linha, ó a linha. Ah, o Pedro tá achando que o meu telefone é o quê? Um iPhone? Se fosse iPhone, nem bateria tinha mais. Calma. Calma. Quer passar agora? Tá assim. Mas é pequena. É briguenta só. Pequena? É, não, bonita. Olha, olha a pança cheia de novo, ó. Eita! Tão gulosas as bichinhas. Mais uma aí pro frito. E o Pedrinho pegou o 16º. Não, mentira.
É o quinto ou sexto salambari, lá no meio com o chuveirinho, ó. É. Cadê as carpas, Pedro? Sumiu! Hoje foi trocado pelos lambari. É, o Ismael lá de Caxias pegou o restante das carpas que sobrou no poço. Deixei aí. Deixei pra vir buscar um pouco hoje, aí o Ismael veio e... É, tirou, né? Mas tá valendo, frito tá garantido. Bom. Tá ruim, mas tá bom. Sim, cara. Ah! Sim. Tá só me mentindo. Mas tá bom, vem, vem. É um lambari, Pedro. É outro lambari. É rodando. Não, mas o lambari que ele tá tirando aí é... Já vale, né? Que é tilápia, cadê? Pintado? Não, tilápia. Você queria um lambari, ó. É um tilápia e um lambari. Pior que veio um lambari junto ainda. mas tem lambari, tem. Olha a gordura desses bichos, hein? Pura quirera. Aí, gurizada, hoje pegou um graúdo ali, tia. Ei, Passaguá? Passaguá, traz. Ei, peraí. Ei. Pura. Ei. Tá no Passaguá. Aí, tá no Passaguá. É, mãe. Nós vamos ter que catalogar essa espécie aqui que não é conhecida ainda. Mas vamos largar pra vida esse. Será que tem palometa, gurizada? Ah. Meu Deus. Comeram o rabo do lambari do Pedro. Comeram o rabo do rabo do lambari do Pedro. Barbaridade. Olha aí, gurizada. Foi recolher, ó. Foi agora. Tá bom. Esse vai ter que ir pro frito. Beleza, gurizada. Estamos se encerrando mais uma pescaria hoje. Mais uma vez no nosso Rio Caí, né? Como vocês quase não têm visto nós no Rio Caí, né? É só Rio Caí. Mas é o que nós temos, é o que nós conseguimos trazer para vocês. Hoje nós tivemos a oportunidade aí de passar um dia muito legal aí com os amigos que conhecemos hoje. E com certeza vamos ter outras pescarias, né? Nosso amigo José Luiz e a Rita, canal Pesca em Família RS. Pessoal que quiser conhecer o conteúdo deles, dá uma passadinha aí no YouTube. Pode fazer o convite aí, pessoal. Pessoal, se inscreve lá, pessoal. Dá uma forcinha pro canal lá. Fortalece o canal lá com a inscriçãozinha. Uma curtida no like. Isso aí. E como sempre, pessoal, só gratidão a todos. Obrigado pelo convite. Do canal, o Wagner, do canal Mais na Pesca. E as meninas de Garotas na Pesca RS, pessoal. Não esqueçam, Garotas na Pesca RS, tá? Sim, grande abraço a todos. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus. Obrigado pelo convite, pessoal. Nós que agradecemos aí pela oportunidade. Vamos fazer mais. Vamos, com certeza. Nós já tava aí mentindo, quer dizer, nós estávamos já combinando outras pescarias, né? Claro. Aí depois diz que pescador é mentiroso. Mas é isso, gurizada. Rio Caí hoje saiu uma tilapinha, o Pedro de novo, né? Se puxou na pesca. Só que mais importante que a pescaria é poder fazer novas amizades como essas e poder compartilhar com vocês, tá bom, gurizada? Assiste o vídeo aí até o finalzinho, como vocês já conhecem, nós vamos mostrar mais um pouquinho da nossa volta para casa. E se gostou, deixe seu like, compartilha com os amigos. Não esquece, ativa o sininho para o YouTube recomendar mais vídeos como o nosso para vocês. Valeu, gurizada! Muito obrigado a todos. Até a próxima!